E aí, pessoal, sou Eduardo Danui, da banda Dr. Sim, e hoje estou aqui mais uma vez na Band Brasil para falar sobre um novo lançamento dos grandes amplificadores Blackstar. Hoje a gente vai falar sobre a linha ID Coil, né, que é uma linha que vem na versão de 10 watts, de 20 watts e de 40 watts. E um lance muito legal, né, que é uma característica dessa nova linha, é o fato de serem estéreo. Ou seja, os efeitos de ondulações, de ambientes, como delays, reverbs, chorus, flangers, eles funcionam de forma estéreo, dando uma dimensão e um ambiente muito legal para quem está tocando. A gente vai tentar captar hoje com o microfone, mas isso numa gravação, inclusive ele tem saída de linha, que você pode espetar direto no seu computador, na sua interface, e com o Speak Simulator, né, você não vai precisar microfonar se você usar esse tipo de saída, e a mandada dos efeitos também vai ir direto para a mesa em estéreo, que é uma coisa muito legal. E como ele é meio que um derivado da linha anterior, a linha ID, então com relação às vozes de pré-amplificador, ele tem as mesmas 6, seria o Clean Warm, que é um clean um pouco mais encorpado, o Clean Bright, que é um clean mais brilhante, o Crunch, o Super Crunch, Overdrive 1 e Overdrive 2. Eu já preparei alguns presets para mostrar para vocês. Ele é um pouco mais limitado com relação aos controles do painel, mas nada que você não possa controlar no software da Blackstar, o Insider, e ali vão abrir parâmetros como graves, médios, agudos, né, que você vai poder controlar a forma como eu programei. O software é gratuito, você pode conectar um cabo USB no seu laptop, no seu computador, baixar o software, e na hora que você espetar o USB no computador e ligar o amplificador, o software vai abrir, você vai ter uma série de outros parâmetros que às vezes no painel, por ser muito compacto, você não vai ter. Enfim, o painel ele vem com a seção de efeitos, né? Modulações, delays e verbs, o controle de level para você atenuar, né? ou dar um booster de acordo com a quantidade de efeito que você precisa. Vem com tap tempo, principalmente tanto para os delays como para as modulações. E três knobs aqui, um de ganho, naturalmente para o ganho do amplificador, a distorção, o level e o famoso ISF, né, que é a patente da Blackstar de equalização, com aquele conceito, se a gente coloca mais para o lado direito, tende a ficar um som mais britânico, se a gente coloca o knob para o lado esquerdo, tende a ficar mais um som americano, uma coisa entre Marshalls e Mesa Boogies. Enfim, então alguns exemplos aí do som. Vou começar demonstrando os voices do preamp, vou começar com o Clean Warm, adicionando um phaser estéreo, né, e um reverb. Né, o som mais ou menos esse. Ok, agora eu vou falar do segundo voice de preamp, que seria o Clean Bright,
é um clima um pouco mais brilhante. E aí eu vou adicionar um chorus de estéreo, um delay e um reverb. E é um som bem bacana, mais ou menos assim. Super interessante para acordes arpejados, né? Simples de overdrive. Esse é um overdrive, é o crunch, que eu gosto muito, só adicionando um reverb. É um som bem bacana, eu adoro esse timbre de overdrive. Isso aí, grande som. Legal! Agora vamos para o próximo voicing, que é o Super Crunch. Provavelmente meu timbre predileto, né, dessa linha aí da Black Star. Você tem um ganho suficiente tanto para a guitarra base, overdrive e inclusive para os solos também. Aqui tá, eu adicionei bastante eco, só para vocês terem uma noção do efeito do eco estéreo, padrão de eco analógico de fita, e basicamente é isso, o reverb, o super crunch e um eco um pouco exagerado só para a gente poder demonstrar esse delay, né? Thank you.
Música.